Venha conhecer as novidades da Sucesso. Com um ótimo preço você vai revender, vai ganhar dinheiro. E olha só, vamos começar por qual? R$3,50, nós temos vários modelos. Brincos de zircônia, nós temos brincos marroquinos, o ponto de luz. E também pode ser o conjunto de corrente, pingente e brinco em pérola. Olha só que legal, por R$3,50. Agora, tem outros preços, tem novidades para você alinhar ouro com garantia. Corrente com pingente por R$ 49,00. Passe agora em um dos endereços, são três lojas da Sucesso. Você vai ter a loja aqui em Santo André, Rua Senador Flacker, 250, ao telefone... 4438-8266. Venha conhecer.